Bom dia a todos e a todas. Informamos que para a emissão do certificado é necessário acessar o link que ficará disponível nos comentários da transmissão ao vivo no canal do YouTube da UAB São Paulo e preencher todas as informações. Registramos que o prazo para a emissão de certificados é de até 15 dias, a contar da data do evento. Quando da emissão do certificado, o inscrito receberá um e-mail da Comissão de Cultura e Eventos da UAB São Paulo com as informações para download do arquivo. Informamos ainda que, em atendimento à Lei Geral de Proteção de Dados, este congresso está sendo gravado e transmitido ao vivo, ficando disponível no canal oficial. Apresentaremos agora o vídeo da nova ferramenta de comunicação, o chatbot. A Seção de São Paulo da Ordem dos Advogados do Brasil, por meio de suas comissões de Direito Tributário e Contencioso Tributário, tem a honra de recebê-los para o terceiro dia do Terceiro Congresso de Direito Tributário. Este evento compactua com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Agradecemos e saudamos as autoridades que compõem essa mesa virtual, os participantes e todos aqueles que contribuíram com a campanha de Natal da Comissão de Ação Social e Cidadania. Para conduzir a abertura oficial deste evento, anunciamos a doutora Raquel Elita Alves Preto, diretora tesoureira da UAB São Paulo. Doutora, a palavra é sua. Muito obrigada, Marina. Aproveito o início aqui da nossa manhã de trabalho para fazer uma saudação à equipe de apoio da Secretaria das Comissões da OAB São Paulo, que desde segunda-feira nos apoia aqui nos painéis ao longo dos dias que vão sucedendo no Congresso. E eu faço essa saudação na pessoa da querida Danila, que é a nossa gerente da Secretaria de Comissões. E faço a saudação à Danila e a todos os funcionários da Secretaria de Comissões, mas também a todas as funcionárias e funcionários da OAB São Paulo, são mais de 2 mil funcionários espalhados pelo Estado de São Paulo atendendo a advocacia. Então, uma saudação aí para a nossa equipe de apoio. Queria, em nome da OAB São Paulo, saudar a todas as participantes e aos participantes deste painel que abre aqui os trabalhos. Na nossa quarta-feira, o terceiro dia do nosso congresso, e é a terceira edição do Congresso de Direito Tributário da OAB São Paulo. Quando assumimos a gestão da OAB São Paulo, em 2019, era um dos desafios que eu, particularmente, tinha pela frente, que era incentivar o trabalho das comissões de Direito Tributário e da Comissão de Contencioso Tributário, para que fizéssemos um grande evento na área da tributação, ao sabor e pelo tamanho da Seccional Paulista, a maior seccional do sistema OAB, congregando sozinha um terço de toda a advocacia que milita no Brasil. Somos, nesse momento, 1 milhão e 200 mil advogadas e advogados. E um terço desta advocacia está localizado no estado de São Paulo. Penso que era fundamental que a Seccional Paulista organizasse um evento de envergadura quantitativa, mas especialmente qualitativa na área do direito tributário. E assim fizemos e estamos chegando a esta terceira edição do Congresso de Direito Tributário da OAB São Paulo, terminando aqui o nosso mandato. E deixando aí o legado para quem nos suceda,
que avance pela quarta, quinta, sexta, sétima edição do Congresso de Direito Tributário da OAB São Paulo e que siga potente em quantidade, em qualidade. Nesta versão, assim como no ano passado, fomos obrigados a fazer o Congresso totalmente online, em função, infelizmente, da pandemia do Covid-19, que infelizmente ceifou aí a vida de mais de 600 mil pessoas no Brasil, mas que agora cede, impactada pelos efeitos benéficos das vacinas que vão interrompendo a sucessão de óbitos e a gravidade das internações. É a fala e a potência da ciência melhorando as nossas vidas. A prova disso são os números desta pandemia, que nos obrigou a migrar para este sistema digital, mas que provocou efeitos bons também na migração, a pandemia, a migração para a plataforma digital, haja vista que o Congresso passou a ser acompanhado por milhares de pessoas, inclusive profissionais espalhados por todo o Brasil. Nesse momento, nós atingimos aproximadamente 3 mil inscrições, e são inscrições recebidas de profissionais que atuam com tributação em todo o território nacional, para além da advocacia brasileira. Nesta terceira edição do Congresso, que acontece durante toda essa semana, iniciado na segunda-feira e que se encerrará na manhã de sexta-feira, todo o público nos acompanha pelo canal do YouTube da OAB São Paulo e os painéis vêm se sucedendo e estão gravados e disponibilizados também no canal do YouTube para quem eventualmente tenha perdido alguma transmissão ao vivo. Nós iniciamos na manhã de segunda-feira com um painel que é muito significativo para a comissão organizadora deste congresso e que foi um painel absolutamente disruptivo, incômodo, sim, e que tratou da tributação e a sua dimensão e possibilidade diante das questões de gênero, raça e até mesmo diante do impacto que traz para populações e grupos minoritários, como o caso das pessoas portadoras de deficiência física. Painel esse, inclusive, que foi finalizado por um advogado, querido colega, doutor Leandro, que nos falou sobre o impacto da tributação na vida das pessoas portadoras de deficiência física, nos fazendo olhar fora dos nossos eixos e nos mostrando a força também de outro pilar fundamental para a comissão organizadora deste congresso, que é o pilar dos olhares multidimensionais e diversos. Porque olhar o direito tributário pela perspectiva do doutor Leandro, por exemplo, e recomendo enormemente que quem não pôde acompanhar o painel de abertura, que o faça agora, tão logo possa, porque questões muito sérias que nos atravancam e nos mantêm na condição de país pobre e subdesenvolvido foram enfrentadas e tratadas com coragem na manhã de segunda-feira. Questões que dificultam a vida das mulheres brasileiras, a maioria da população brasileira, que pagam carga tributária maior em mais de uma dimensão, são sujeitas passivas do direito tributário, pagando carga maior de imposto de renda, de tributação sobre consumo, né? E a população negra, que é uma população majoritária do ponto de vista estatístico-demográfico, afinal, hoje, a população negra brasileira ela atinge 56,7% da população brasileira geral e é uma população fortemente impactada pela exclusão social e pela hipossuficiência estrutural. Temos que assumir o nosso racismo estrutural, o machismo estrutural e a ausência de políticas públicas que enderecem com eficiência a correção de diferenças de toda sorte e espécie. Tenho dito e repito, sem medo de errar, que a ferramenta tributária é a mais importante ferramenta
que o direito pode trazer para a correção justamente de diferenças e abismos sociais, econômicos, que impedem que o nosso país, de fato, seja um país mais justo, mais equânime e mais igualitário. Estão aqui, mais uma vez, ressaltados e anunciados os pilares que orientaram o trabalho da comissão organizadora. Comissão organizadora esta, que é formada por Tatiane Piscitelli, presidente da Comissão de Direito Tributário, Daniela Lara, vice-presidente da Comissão de Direito Tributário, Fernanda Possebon, a secretária-geral da Comissão de Direito Tributário, Luiz Roberto Peroba, presidente da Comissão de Contencioso Tributário, Maria Rita Ferragutti, vice-presidente da Comissão de Contencioso Tributário, e ainda amplamente e valorosamente auxiliada por Leonardo Batilana, Catarina Rodrigues, que também integram estas valorosas comissões que já fizeram história. Nunca antes havíamos tido, na matéria tributária, duas comissões tão atuantes que, a despeito da pandemia, aliás, mantiveram-se fazendo eventos do mais alto nível qualitativo e temático. Aliás, ressalto que estão disponíveis todos estes webinars, todos os eventos que vêm sendo feitos por ambas as comissões ou no canal da Comissão de Cultura e Eventos da OAB São Paulo, à disposição do público em geral, e também no canal do YouTube da OAB São Paulo. Basta procurar pelos temas e eles estarão disponíveis democraticamente, permitindo acesso à informação a todas e todos, sem exceção. Eu saúdo mais uma vez estas valorosas mulheres e homens que, ao meu lado, trabalharam enormemente nas últimas semanas para que nós chegássemos à terceira edição deste congresso, sim, inclusivo, permanentemente. Todos os painéis têm participação equilibrada entre profissionais, advogadas e advogados, representantes da advocacia negra, portadores de deficiência física, né? Nós tivemos um painel fenomenal na manhã de ontem, conduzido por uma colega advogada nossa, que o conduziu brilhantemente, e que é uma colega advogada portadora de deficiência auditiva. Ela nos lia pela linguagem dos lábios, mostrando a sua competência e transcendendo os limites tradicionais. E é isso que nós precisamos. O direito tributário tradicional precisa dar passos a mais, e estes passos serão passos que somente serão dados por um direito tributário pensado e estruturado por vozes diferentes, vindas de locais da sociedade diferentes, que sentem a tributação no seu cotidiano de forma diferente, e nós não podemos mais ficar longe da riqueza que é a multiplicidade de opiniões, de pontos de vista, de backgrounds. Aliás, em todo o mundo, as atividades econômicas de empresas bem-sucedidas hoje, comprovadamente, são atividades e empresas que têm dentro de sua estrutura uma diversidade de pessoas e olhares. Um único olhar de um único grupo não traz riqueza, não traz eficiência, não traz resposta rápida como a economia contemporânea e a sociedade contemporânea, velozes que estão, nos demandam. Nós tivemos ontem um painel sobre tributação e novas tecnologias, que nos mostrou, inclusive, uma potência de transformação, né? A tributação, por exemplo, sobre a economia digital, ela transcende completamente dogmas imemorialmente arraigados no direito tributário, que precisam ser revisitados e revalorizados, sob pena de não conseguirmos alcançar eficiência. Termino a minha abertura institucional
agradecendo em nome da OAB São Paulo as palestrantes e palestrantes deste painel de hoje. É o painel que, durante a manhã, vai enfrentar uma sucessão de temas importantíssimos que têm sido enfrentados em matéria tributária pelos tribunais superiores. Aliás, são tantos os temas no último ano que nós tivemos que dedicar hoje o dia inteiro para enfrentar os temas aí, tributários que foram decididos pelos tribunais superiores, tanto pelo Supremo Tribunal Federal quanto pelo Superior Tribunal de Justiça. Então, durante o painel da manhã e o painel da tarde, painelistas corajosas e corajosos enfrentarão e analisarão as pautas aí tributárias que foram decididas pelos tribunais superiores. Algumas melhor, outras nem tanto, aliás, revelando também que os tribunais superiores precisam avançar e transcender aquela dogmática mais tradicional para poder interpretar a norma tributária de maneira racional, humana e justa, que é o mais importante de tudo. Então, em nome da OAB São Paulo, eu saúdo o meu querido e eterno mestre de sempre, professor maior e particularmente fundamental na minha vida acadêmica, que insisto em manter, professor Roque Carraza. É um prazer muito grande tê-lo aqui abrindo esta manhã de trabalhos. Professor Roque sabe que é inspiração para toda a advocacia, não paulista, brasileira mesmo. O senhor é mestre de todas e todos nós. Muito obrigada. Eu lhe agradeço pela colaboração pela terceira vez no nosso Congresso de Tributário. Também queria agradecer Suzy Hoffmann, uma das grandes tributaristas brasileiras em atuação no nosso país. É uma referência, querida Suzy, muita alegria de tê-la aqui, conselheira, inclusive, do WIT, Women in Tax Brasil, e que também vai estar conosco neste painel. E as minhas queridas WIT também, que são fundadoras deste movimento de valorização e visibilização das mulheres que atuam com tributação no Brasil, as referenciais advogadas tributaristas Renata Cubas e Fernanda Pazello. Uma saudação virtual especial em nome da OAB São Paulo pela sua presença e participação aqui. E, por fim, ao meu querido amigo, valoroso membro das nossas comissões, doutor Reginaldo Ângelo dos Santos, que hoje participa aqui do painel e nos trará aqui toda a sua elegância e conhecimento profundo de sempre. Querido Reginaldo, receba um abraço virtual também. E já encerrando, dizendo a todas e todas que eu acredito num país melhor e que eu acredito que o direito tributário é, sem sombra de dúvidas, a ferramenta da área jurídica, a área que mais condições teria para ajudar numa transformação estrutural, econômica e social que o nosso país tanto demanda, que qualquer outra área do direito. Porque o direito tributário mexe com a infraestrutura social. Ele distribui ou não renda. Ele corrige, eventualmente, pode corrigir, eventualmente, diferenças regionais. Ele pode corrigir incentivando aquelas atividades que sejam mais estratégicas para o desenvolvimento de uma nação. Eu sempre digo que o direito tributário pode matar, pode fazer nascer e pode desenvolver ou não uma sociedade. O problema é que nós tenhamos governantes de plantão, de fato, em condições técnicas, humanas e culturais, de usar esta ferramenta tão potente para fazer ou não a transformação da sociedade. Lamentavelmente, não temos visto isto acontecer, e é uma pena, mas temos que insistir e persistir para que isto aconteça e que o direito tributário, de fato, promova justiça social e promova a inclusão, porque é inadmissível chegarmos a novembro de 2021, com mais da metade da população na linha de pobreza,
Sim, porque o Brasil, nesse momento, tem 126 milhões de habitantes vivendo na linha de pobreza. Isto é inaceitável. E não há riqueza em um país que possa ser considerada quando ela está concentrada do jeito que acontece aqui. Então, trabalhemos hoje, amanhã e todos os dias para corrigirmos isso. E sem mais delongas, eu passo a palavra à querida doutora Ana Flávia Iselli, valorosa tributarista que tem aí atuado fortemente nas nossas comissões e que assume agora a condução e a presidência dos trabalhos. Ana Flávia, parabéns por tudo que você tem feito na comissão, agradeço em nome da OAB São Paulo e passo para ti a condução dos trabalhos. Muito obrigada. Bom dia a todos e a todas. Eu que agradeço as palavras da Raquel Preto e agradeço o honroso convite de participar do 3º Congresso de Direito Tributário, organizado pela Comissão Especial de Direito Tributário, pela Comissão de Contencioso Tributário. É uma honra estar acompanhando e fazer parte da comissão desde 2019, ver todo o trabalho desenvolvido pela OAB. Eu sei, estando mais próximo, quanto valoroso e quanto de tempo todos a comissão dedicam aqui para que essas discussões fomentem e traguem realmente um resultado de discussão, de análise a toda a sociedade. Agradeço, Raquel, pelo trabalho desenvolvido também. Em nossa atuação profissional, uma das grandes discussões, né, e reclamações dos nossos clientes quando tratamos de investimento no Brasil é a insegurança jurídica. E essa insegurança jurídica não vem só das operações legislativas, mas principalmente da uma ausência de previsibilidade e coerência, né, quanto ao teor e alcance das decisões judiciais. Com a pandemia, nós vimos uma intensificação, lógico, dos julgamentos virtuais e, nesses julgamentos virtuais, uma série de questões caras e sensíveis ao direito tributário foram colocadas em pauta. Sem pretender aqui adentrar na pertinência de tais questões terem sido julgadas em sede de julgamentos virtuais, eletrônicos, o fato é que nunca vimos tantas questões serem decididas em tão curto espaço de tempo. E esse afã, né, dos nossos tribunais superiores, ele não veio sem repercussões. E é exatamente por isso que a OAB reservou dois painéis, como a Raquel bem expôs, para discutirmos as questões que foram já decididas pelo Supremo Tribunal Federal nesse painel aqui e as que estão em pauta de julgamento ainda, aguardando a definição do voto dos excelentíssimos ministros. Aqui nós contaremos com 5 palestrantes, sendo o primeiro o professor Walter Antônio Carrasa, que dispensa apresentações, como a Raquel bem expôs aqui, mas em que benefício da formalidade que me cabe, eu apresento, o professor é mestre, doutor e livre docente em Direito Tributário, chefe do Departamento das Relações Tributárias, Econômicas, Comerciais e Internacionais da PUC São Paulo, procurador de justiça aposentado do Estado de São Paulo, advogado e grande parecista. É uma honra contar com a vossa participação aqui. Professor, por favor, a palavra é sua. Muito obrigado, bom dia a todos e a todas. Prezada presidente, doutora Ana Flávia Iselli, queridos colegas expositores, professoras Suzy Hoffmann, Renata Cubas, Fernanda Ramos Pazello, também queridíssimo expositor, professor Reginaldo Ângelo dos Santos, estimados colegas, advogados e advogadas. Eu, antes de tudo, quero dizer da grande satisfação que sinto em participar desse 3º Congresso de Direito Tributário da Ordem dos Advogados do Brasil de São Paulo. Também agradeço à doutora Raquel Elita Alves Preto, presidente da comissão organizadora desse importantíssimo evento científico, pela gentileza de suas palavras, né? E também por haver me convidado para participar, não é? Desse congresso como expositor. Muito bem, sem outros considerandos, eu fui incumbido de falar-lhes sobre a Selic na repetição do indébito. Esse, diga-se de passagem, foi o tema 962
do Supremo Tribunal Federal, no qual se discutiu sobre a sistemática da repercussão geral, a não incidência do imposto sobre a renda da pessoa jurídica e da contribuição social sobre o lucro líquido, sobre a taxa Selic, né, na repetição do indébito tributário. Dito de outro modo, o Supremo Tribunal Federal foi recentemente, questão de uns 2 meses, chamado a decidir se, ao lume da Constituição Federal, devem ser excluídos da base de cálculo do IRPJ e da CSLL os valores da taxa Selic recebidos pelo contribuinte na repetição do indébito tributário. Só para reavivarmos a nossa memória, eu lembro que a taxa Selic engloba a correção monetária e os juros de mora. Muito bem, a União, fundada em decisões do STJ, buscou distinguir em seu recurso extraordinário a indenização que visa a reparar danos emergentes daquela que busca compensar ganhos que deixaram de ser obtidos, vale dizer, que gira em torno de lucros cessantes. A partir daí, a União sustentou que, quando se está diante de indenização percebida em razão de ganhos que deixaram de ser recebidos, assim a incidência do imposto de renda, porque, a seu sentir, essas verbas visariam a recompor uma situação jurídica que representaria acréscimo patrimonial. Acrescentou ainda a União que, na medida que os valores recuperados pelos contribuintes estão sujeitos ao imposto sobre a renda e à contribuição social sobre o lucro líquido, o mesmo deve se dar com os juros de mora, porquanto o acessório deve seguir a sorte do principal, acessório sequitur sum principal. Já a Procuradoria-Geral da República opinou pelo provimento do recurso da União. Deu razão à União por vislumbrar na taxa Selic a presença de incremento de riqueza nova ao patrimônio do contribuinte. Data máxima vênia, discordo, como discordei ao fazer a sustentação oral em nome do Amicus Curiae, Confederação Nacional do Comércio, a prestigiosa CNC. Observem os colegas congressistas que a União, em seu recurso extraordinário, não negou que a taxa Selic tem caráter indenizatório. É o quanto basta, a meu ver, para afastá-la da incidência, seja do IRPJ, seja da CSLL, cujas bases de cálculo possíveis, plasmadas na Constituição Federal, só podem levar em conta o lucro da sociedade empresária, não a indenização recebida para recompor o patrimônio do contribuinte lesado. Mas, retomando o fio do raciocínio, a União, embora tenha concordado, repito, que a taxa Selic tem natureza indenizatória, sustentou que ela não repara danos emergentes, mas apenas leva em conta lucros cessantes, vale dizer, o que razoavelmente o lesado deixou de ganhar pelo indébito tributário. Circunstância, né, que, segundo aduziu, né, acarretaria acréscimos patrimoniais tributáveis, portanto, por meio das referidas exações, o imposto sobre a renda da pessoa jurídica e a contribuição social sobre o lucro líquido. Como é fácil perceber, a União partiu da premissa, salvo o melhor juízo equivocado, de que a aplicação da taxa Selic gera riquezas novas, quando, na real verdade jurídica, seja-me permitido salientar, envolve apenas correção monetária e juros de mora. Sobre o quê? Sobre os valores recebidos pelo credor
no caso, pelo contribuinte que reaver o indébito tributário. Não bastasse isso, o entendimento da União arremetia contra a ratio decidendi que norteou o Supremo Tribunal Federal, levando-o a fixar o tema 808 da repercussão geral, do qual vou falar daqui a alguns instantes. Ora bem, uma vez aceito que a taxa Selic apenas engloba correção monetária e juros de mora, o que é pacífico e aceito, né? Fica claro que ela não gera acréscimos patrimoniais para o contribuinte que tem reconhecido o direito de reaver ou até compensar o indébito tributário. Mas vamos por partes. A correção monetária vai ao encontro do fundamental direito de propriedade consagrado no artigo 5º, inciso 22 da Constituição, que adequadamente interpretado proíbe a adoção de qualquer expediente que se mostre capaz de provocar a irregular redução do patrimônio de seus titulares. Há medidas, né, que provocam a redução do patrimônio de seus titulares, mas que são abonadas pelo direito. A própria tributação arremete contra a riqueza dos contribuintes. Mas o artigo 5º, inciso 22 da Constituição, proíbe medidas que irregularmente reduzam o patrimônio de seus titulares, e é justamente o caso. Sendo mais específico, a correção monetária nada acrescenta aos valores sobre os quais incide, apenas mantém o poder aquisitivo da moeda. Em última análise, colegas, a correção monetária, recompondo o valor de débitos e créditos, evita o enriquecimento sem causa de uns e o consequente empobrecimento sem causa de outros. Portanto, a correção monetária está longe de favorecer o credor em detrimento do devedor. Apenas altera o valor nominal de uma dada obrigação de pagamento em pecúnia, em ordem a preservar-lhe o valor real, vale dizer, o poder de compra, o poder aquisitivo. Em suma, a correção monetária permite a recuperação da quantia indevidamente paga. A recuperação da quantia indevidamente paga só é plena se for objeto de correção monetária. E com essa medida se resguarda, claro, o equilíbrio econômico-financeiro entre as partes por meio de uma gravação quantitativa, jamais qualitativa, por meio de uma gravação, repito, quantitativa, do montante devido pelo sujeito passivo da relação jurídica. Aliás, no memorial que fiz chegar às mãos dos ministros do Supremo, eu tomei a liberdade de transcrever excerto do voto do ministro Aires Brito, proferido no julgamento da ADI 4.425. Naquele voto, Sua Excelência, que tanto engrandeceu, né, aquela augusta corte, observou, em outras palavras, né, mas observou, que a correção monetária não visa deixar mais rico o beneficiário, mas apenas a deixá-lo indene, isso é, tal como qualitativamente se encontrava no momento em que se formou a relação obrigacional. Não bastasse, né, tudo isso que acabo de dizer, a correção monetária, repito, impede que o devedor, aí incluído o poder público, experimente um enriquecimento sem causa que o nosso direito não abona e o próprio bom senso repudia. Enfim, a correção monetária, longe de alterar o valor do principal, limita-se a incorporar-lhe as perdas sofridas ao longo do tempo em decorrência da chamada espiral inflacionária.
E quanto aos juros moratórios? Quanto aos juros moratórios, a posição é basicamente a mesma. Como é de trivial sabença, o não adimplemento a tempo e hora de uma obrigação pecuniária acarreta ao devedor o ônus de arcar com os juros de mora. Esses reparam o prejuízo sofrido pelo credor em razão da demora do devedor em honrar seus débitos. Se preferirmos, os juros de mora envolvem a entrega de montantes pecuniários pela utilização de capital alheio, e eles são calculados proporcionalmente ao tempo e ao valor de uso da moeda. Tipificam, portanto, mera porcentagem sobre o valor do capital. Logo, né, força é convir que também os juros de mora possuem caráter indenizatório, uma vez que compensam o credor dos ônus que teve que suportar pelo recebimento com atraso do que lhe era devido. Em outro giro verbal, os juros de mora garantem ao credor os frutos correspondentes ao capital indevidamente retido pelo devedor. Isso vale em todas as hostes do direito, né? Como é de compreensão intuitiva, se o credor tivesse o dinheiro em mãos, já o poderia ter aplicado com ganho, ou, por que não, né, quitado eventuais débitos em atraso. Transplantando essas ideias, né, que eu apenas esbocei, já que estou angustiado, né, como todos os painelistas, né, pelo fator tempo, transplantando essas ideias para o nosso assunto central, os juros moratórios ressarcem o contribuinte pela demora no poder público e restituir-lhe o capital indevidamente tributado, em restituir-lhe, portanto, o indébito tributário. Data gênia, tais juros não podem ser havidos por lucros, nem mesmo por lucros cessantes, invocando as lições sempre preciosas de Pontes de Miranda, os juros moratórios, leio, não se infligem por lucro dos demandantes, mas por mora dos solventes. Os juros moratórios, torno a ler, não se infligem por lucro dos demandantes, mas por mora dos solventes. Logo, os juros moratórios guardam similaridade não com os lucros cessantes, mas com os danos emergentes. Vai daí que a taxa Selic incide, insisto, exclusivamente em razão da demora do poder público em restituir ao contribuinte o que lhe é devido. E mais preciso falar, a natureza meramente indenizatória da taxa Selic impede que sobre ela incidam quer o imposto sobre a renda da pessoa jurídica, quer a contribuição social sobre o lucro líquido. E corrobora a assertiva o artigo 404 do Código Civil. As perdas e danos nas obrigações de pagamento em dinheiro serão pagas com atualização monetária, segundo índices oficiais regularmente estabelecidos, abrangendo juros, custas, etc. O artigo, né, que acabo de ler para os colegas é autoexplicativo. Ele reafirma que os juros de mora e a correção monetária indenizam os danos oriundos do atraso do cumprimento de uma obrigação pecuniária. Então, como se vê, né, por todos os ângulos em que se analise o assunto em foco, ressai, eu ousaria dizer com hialina clareza, que tanto a correção monetária quanto os juros moratórios, ambos inseridos na taxa Selic, são inalcançáveis, seja pelo IRPJ, seja pela CSLL. Ah, por fim, se me permitem, né, mais um ponto a corroborar minha opinião. O Supremo Tribunal Federal, ao julgar o recurso extraordinário
855.091, fixou a seguinte tese para o tema 808 da repercussão geral. Não incide imposto de renda sobre os juros de mora devidos pelo atraso no pagamento de remuneração por exercício de emprego, cargo ou função. Embora o julgado se refira à não incidência do imposto sobre a renda da pessoa física, sobre os juros de mora devidos ao atraso no pagamento de verba laboral, o fato é que também ali se discutiu se eles tinham a natureza jurídica de lucros cessantes ou de danos emergentes, para afinal se concluir que tinham a natureza jurídica de danos emergentes. Ora, até por uma questão de isonomia, o mesmo raciocínio devia ser aplicado, como efetivamente o foi, no julgamento do tema 962 da repercussão geral. Conforme já referido, a taxa Selic limita-se a recompor o patrimônio do contribuinte ante a demora do poder público em restituir-lhe o que lhe é devido. Cuida-se, a toda evidência, de dano emergente, que não podendo ser confundido com acréscimo patrimonial, é intributável por meio de RPJ e de CSNE. O certo, e já estou encerrando a minha fala, é que o atraso do poder público em restituir o indébito tributário desorganiza as finanças da empresa contribuinte, obrigando-a, não raro, né, a recorrer a financiamentos privados, cujos patamares de juros são, sabidamente, muito superiores à taxa Selic. Eis aí mais um dado a comprovar, penso eu, que a taxa Selic não traz riquezas novas ao credor, no caso, ao contribuinte. A taxa Selic apenas indeniza as perdas e danos por ele sofridos. Encampando esses argumentos, o Supremo Tribunal Federal decidiu, por unanimidade, que nem o imposto sobre a renda da pessoa jurídica, nem a contribuição social sobre o lucro líquido podem alcançar a correção monetária e os juros de mora devidos pelo poder público quando restitui com atraso o indébito tributário. Surpreendentemente, né, colegas advogadas e advogados, nesse caso não houve modulação, milagre, né? E a decisão transitou em julgado, ainda bem, né? Enfim, com essas palavras, né, eu dou por concluída minha exposição, não sem antes agradecer a oportunidade que me foi dada para falar nesse terceiro Congresso de Direito Tributário da OAB e cumprimentar, né, uma vez mais, a todos os advogados e advogadas que me honraram com sua atenção. Muito obrigado. Nós que agradecemos, professor Roque, pela brilhante exposição, não somente pela explicação jurídica, mas por ter participado diretamente do julgamento, o que nos engrandece muito ter aqui a possibilidade de discutir todas as questões da composição da taxa Selic, como correção monetária, como juros de mora. De fato, foi uma grata surpresa a ausência de modulação nesse caso e a reversão da jurisprudência, né? O Supremo inovou no sentido da decisão, do posicionamento do Superior Tribunal de Justiça quanto a essa matéria. Então, foi uma grata surpresa a todos os contribuintes essa questão. E me lembra muito a vossa posição, fiz um mestrado no Reino Unido e uma das grandes discussões lá era a questão realmente da natureza dos juros compostos, né? E foi decidido, na mesma sorte que o senhor bem explanou, que é uma indenização porque realmente tira a propriedade, o bem dispor da propriedade, do patrimônio do contribuinte, fica à mercê do Estado. Nesse momento, a devolução, seja de juros simples ou juros compostos, tem a natureza indenizatória. Então, fico grata que o Supremo seguiu o mesmo raciocínio lógico aqui que foi exposto. Muito obrigada. O próximo tema, né, eu vou chamar o advogado Reginaldo Ângelo dos Santos.
Ele é especialista em direito tributário pela PUC São Paulo, pelo IBDT, e direito empresarial pela FGV Law, membro da Comissão Especial de Contencioso Tributário da AB. O doutor Reginaldo, ele vai expor sobre a questão do ICMS na base de cálculo do PIS e da COFINS. Essa questão já foi definida pelo Supremo Tribunal Federal. No entanto, as discussões não pararam com a publicação do acordo, muito pelo contrário, né? A Receita Federal, a Procuradoria emitiu vários pareceres, que gerou uma grande controvérsia aqui dentro, entre os advogados, entre os contribuintes, da efetividade, do alcance da decisão do Supremo Tribunal Federal. Então, a exposição aqui do Reginaldo vai ser muito oportuna para poder esclarecer e retirar dúvidas dos contribuintes quanto à efetividade da decisão do Supremo Tribunal Federal daqui para frente. Reginaldo, a palavra é sua. Muito obrigado, doutora Ana Flávia. Eu agradeço para cumprimentá-la. Parabenizar e agradecer a organização do evento, em nome da presidente da Comissão Especial de Direito Tributário da OAB São Paulo, professora Tatiane Piscitelli, e do presidente da Comissão Especial de Contencioso Tributário, Dr. Luiz Roberto Peroba, assim como a doutora Raquel Elita Alves Preto e as vice-presidentes das comissões, doutoras Daniela Silveira Lara, Maria Rita Ferragutti. Parabenizo o professor Roque Carraza por sua fala brilhante e didática, como sempre, destacando a honra e o privilégio de dividir um painel com esse grande mestre do direito tributário. E saúdo aqui minhas colegas de painel, doutora Suzy Hoffmann, Renata Cubas e Fernanda Pazello, que ouvirei atentamente para que eu acrescente ainda mais conhecimento à minha atuação profissional. Bem, passando agora ao meu tema, eu vou pedir licença aos senhores para compartilhar alguns slides, apenas para direcionar a minha fala. Eu já estou aqui dando um share, vou dar aqui uma visualização cheia, acredito que agora está ok, vou fazer só um pequeno ajuste aqui, vamos lá. Bem, coube a mim neste terceiro congresso falar sobre a exclusão do ICMS da base do PIS e da COFINS no contexto da pauta dos tribunais superiores em 2021. Dito isso, o tema se resume às contribuições sociais para a Seguridade Social. Mais especificamente, o PIS e a COFINS, que estão na categoria de contribuições gerais, são de competência da União, têm fundamento no artigo 195, inciso B da Constituição, e incidem sobre o faturamento da empresa ou da entidade a ela equiparada na forma da lei. E para contextualizar o meu tema, eu falarei do recurso extraordinário 574.706, que é o tema central aqui da minha fala, e que foi julgado em 15 de março de 2017, onde o STF fixou o entendimento em repercussão geral que o ICMS não compõe a base de cálculo do PIS e da COFINS. Ato contínuo, a Fazenda Pública interpôs embargos de declaração pleiteando a modulação dos efeitos da decisão para que o STF esclarecesse qual ICMS a ser excluído, o recolhido ou o destacado. Bem, ocorre que não foi a primeira vez que o STF se debruçou sobre esse tema. Já em 2005, nós tivemos o julgamento do RE 346084, que foi julgado em novembro daquele ano, que tratou do alargamento do conceito de receita, receita bruta, pelo parágrafo 1º do artigo 3º da Lei 9718, de 98, concluindo que a norma pedagógica do artigo 110 do CTN ressalta a impossibilidade de lei da lei tributária alterar a definição, o conteúdo e o alcance de consagrados institutos, conceitos e formas de direito privado. Posteriormente, sobreveio o RE 240785, julgado em outubro de 2014, que discutiu o faturamento como base de incidência da COFINS, afirmando o STF que o valor a título de ICMS não compõe a base de cálculo ou a base de incidência da COFINS, porque estranho ao conceito de faturamento. E, por fim, tivemos, então, o RE 574706, julgado em 15 de março de 2017, fixando a tese, com repercussão geral, que o ICMS não compõe a base de cálculo de incidência do PIS e da COFINS. E, por fim, os embargos de declaração interpostos pela Fazenda, nesses embargos,
o STF reiterou esse posicionamento, rejeitando os embargos quanto à alegação de omissão e obscuridade no acordo. Bem, o que se vê em comum nesses três julgados que eu citei? O debate sobre o conceito de receita ou faturamento. Se nós olharmos o trecho do voto do ministro Fux no RE 574-706, ele diz que, ao se referir à Lei 12.973 de 2014, que alterou o artigo 12 do Decreto-Lei 1598 de 77, o ministro destaca que, salvo na hipótese de emenda à Constituição, não parece ser possível que a alteração legislativa superveniente pudesse proceder à inclusão do ICMS na base de cálculo das contribuições sociais incidentes sobre o faturamento. E prossegue o ministro afirmando ainda que se admita buscar o conceito de faturamento fora da Constituição Federal, não seria a Lei 12.973 estabelecer tal conceito. Então, onde se buscaria a expressão faturamento? E o ministro responde, no direito que regula o faturamento das empresas, que é o direito comercial, mais precisamente a Lei 6.404, que prevê a exclusão de impostos para se definir faturamento. Por tudo isso, eu gostaria de ressaltar um certo protagonismo do artigo 110 do CTN nos últimos julgados do STF. Esse artigo, que está inserido no capítulo 4 do livro 2º do CTN, que trata da interpretação e integração da legislação tributária, ele determina que a lei tributária não pode alterar a definição, o conteúdo e o alcance de institutos, conceitos e formas de direito privado utilizados expressa ou implicitamente pela Constituição Federal, dos Estados ou pelas leis orgânicas do Distrito Federal ou dos municípios, para definir ou limitar competências tributárias. Ou seja, juntamente com o artigo 109, ele regula a relação entre o direito tributário e o direito privado. E o artigo 110 visa assegurar que termos de direito privado utilizados pela Constituição tenham o mesmo significado no direito privado, salvo expressa menção constitucional em sentido contrário. É visível, portanto, que o artigo 110 do CTN tem se revelado um importante instrumento de controle de constitucionalidade das normas tributárias. Bem, voltando então ao RE 574-706, enquanto todos aguardavam a decisão pelo STF dos embargos de declaração pela União, a Receita Federal tratou de trazer sua própria interpretação ao tema através da solução de consulta interna COSIT número 13 de 2018, afirmando que o montante a ser excluído da base de cálculo mensal das contribuições a recolher seria o valor mensal do ICMS a recolher, conforme entendimento majoritário firmado no julgamento pelo STF. Não sabemos bem onde ela buscou esse entendimento majoritário, já que diversos votos, especialmente o da ministra relatora, Carmen Lúcia, claramente definiram como ICMS a excluir o ICMS destacado. Bem, e como se não bastasse, a Receita ainda editou, em 2019, a Instrução Normativa 1911, que consolidou a regulamentação do PIS e da COFINS. E no artigo 27, parágrafo 1º, inciso 1 dessa instrução, vem disposto que o montante a ser excluído da base mensal das contribuições é o valor mensal do ICMS a recolher. Bem, sobreveio, então, após alguns adiamentos e muita expectativa, o julgamento dos embargos de declaração no RE 574-706, finalizado em 13 de maio deste ano, tendo o STF decidido, por maioria, que no ponto relativo ao ICMS, excluído da base do PIS e da COFINS, prevaleceu o entendimento que se trata do ICMS destacado a ser excluído da base dessas contribuições. Bem, alguns dias depois, então, foi editado o parecer PGFN 7698, de 24 de maio, contendo a rigor 5 orientações. A primeira delas é que a PGFN fica dispensada de contestar e recorrer dos processos judiciais
em conformidade com o decidido no RE 574-706. A segunda orientação é que os procedimentos, rotinas relativos à cobrança do PIS e da COFINS, a partir de 16 de março de 2017, deveriam ser ajustados em relação a todos os contribuintes. Frise-se, aliás, que até hoje permanece em vigor a SCI COSIT 13 de 2018 e o parágrafo único do artigo 27 da IN 1911 de 2019. Ou seja, não foram revogados ou ajustados, como determinou a PGFN. A PGFN também determinou que a Receita Federal não lavrará novos autos de infração relativos à exclusão do ICMS da base de cálculo das contribuições. E também que a Receita Federal deverá rever de ofício lançamentos, autos de infração, e demais cobranças e repetição de indébito no âmbito administrativo que não estejam em conformidade com a decisão do STF, especialmente quanto ao ICMS a ser excluído. E, por fim, determinou a todo e qualquer contribuinte que fica garantido a ele o direito de reaver na seara administrativa valores que foram recolhidos indevidamente, respeitando o prazo limite de 16 de março de 2017, sem a necessidade de interposição de medida judicial. Bem, quando tudo parecia solucionado, novamente a Receita Federal trouxe sua própria interpretação, agora julgando ou interpretando os embargos de declaração, fazendo isso através do parecer COSIT número 10, de 1º de julho de 2021. Disse a Receita Federal, neste parecer, que na apuração dos créditos das contribuições a compensar, o valor do ICMS destacado na nota deveria ser excluído da base dos créditos, visto que não compõe o preço da mercadoria. E disse mais, conforme a decisão do Supremo, o valor do ICMS destacado na nota fiscal não está sujeito ao pagamento das contribuições e, consequentemente, não dariam direito ao crédito do PIS e da COFINS. E submeteu, por fim, este parecer à PGFN para infirmar ou confirmar o entendimento exposto. Mas antes mesmo da análise da PGFN, a Receita chegou a juntar este parecer em alguns processos que discutem o tema, levando alguns contribuintes a se socorrer novamente ao judiciário, mesmo que de forma preventiva. Veio, então, o parecer PGFN 14483, de setembro de 2021, onde deu resposta a este parecer COSIT da Receita. A PGFN, neste parecer, concluiu de forma contrária ao entendimento da Receita Federal, afirmando que não consta do julgado nenhuma alteração ou referência quanto à sistemática de não cumulatividade do PIS e da COFINS, que possuem regramento infraconstitucional próprio, não tangenciado nas razões de decidir da Suprema Corte. Disse ainda que a exclusão do ICMS da base do PIS e da COFINS, tal como definida pelo STF, não autoriza a extensão à apuração de crédito ou dos créditos dessas contribuições, em razão da legislação de regência, qual sejam as leis 10.637 de 2002 e 10.833 de 2003, concluindo assim pela inexistência de laço legal para fins de exclusão do ICMS na apuração dos créditos. E prosseguiu a PGFN, afirmando que não se vislumbra, com base apenas no conteúdo do acórdão, a possibilidade de se proceder ao recálculo dos créditos do PIS e COFINS apurados nas operações de entrada, porque a questão não foi, nem poderia ter sido discutida no julgamento do tema 69, porque o julgado deve permanecer adstrito ao que foi pedido na inicial. Bem, resolvida então a questão do ICMS a ser excluído, outra questão que ainda preocupa ou passou a preocupar alguns contribuintes foi a questão de uma possível ação rescisória de ações transitadas em julgado após 15 de março de 2017. Aqui eu vou direto ao ponto. Eu não vejo as hipóteses de aplicação dos parágrafos 5º e 6º
do artigo 966 do CPC, pois não houve alteração de padrão decisório ou de posicionamento pelo STF no RE 574-706, haja vista que outros dois REs já citados, julgados em 2005 e 2014, já traziam entendimento semelhante. Lembrando ainda que os embargos de declaração da União foram rejeitados por não se vislumbrar omissão ou obscuridade, como alegado pela Fazenda. Nesse sentido, eu entendo não ser cabível a ação rescisória por interpretação que o STF deu a uma norma jurídica, reconhecendo-a inconstitucional em sede de controle difuso, fixada posteriormente ao trânsito em julgado da decisão que se pretende rescindir. Entendo ainda que a Fazenda Nacional não pode negar a compensação, no caso de ações já transitadas em julgado, na hipótese em que a restituição ou compensação tenha extrapolado para trás o limite temporal de 15 de março de 2017, uma vez presentes todos os requisitos para a compensação dos tributos decorrentes de decisões judiciais, quais sejam o artigo 170-A do CTN, os requisitos do artigo 74 da Lei 9.430 e a Instrução Normativa 1717 de 2017. Portanto, na minha opinião, nas ações transitadas em julgado, no caso em questão, estão presentes o ato jurídico perfeito e o direito adquirido e ainda estão protegidas pelo Instituto da Coisa Julgada Material. Já partindo agora para o final da minha fala, eu separei aqui algumas questões ou situações concretas que os contribuintes podem estar atravessando aqui com algumas possíveis soluções. Ações protocoladas até 15 de março, há tranquila possibilidade de exclusão dos valores do passado após o trânsito em julgado, respeitados o prazo de 5 anos. Ações protocoladas a partir de 16 de março de 2017, não transitadas em julgado, aí há impossibilidade de recuperação dos valores anteriores a 15 de março de 2017. Caso a ação judicial tenha sido proposta sem indicar qual ICMS a excluir, há possibilidade de exclusão do ICMS destacado, tendo em vista o posicionamento do STF. E numa ação judicial com decisão para excluir somente o ICMS recolhido, se a ação não transitou em julgado, a empresa poderá recorrer dessa decisão para pedir a exclusão do ICMS destacado. Caso a ação já tenha transitado em julgado, avaliar a possibilidade do pedido administrativo da diferença com base no parecer da PGFN. E para aqueles que ingressaram com ação judicial ou que não ingressaram com ação judicial, desculpe, corrigindo, o parecer PGFN 7698 garante o direito de reaver na seara administrativa valores que foram recolhidos indevidamente, respeitado o prazo de limite de 16 de março. E no caso de exigência em curso pela Receita ou pela PGFN de compensação do ICMS destacado e não recolhido, juntar ao processo cópia do julgamento, da ata do julgamento ou do acordo do STF e parecer da PGFN. E por fim, caso a empresa tenha liquidado algum débito exigido pela Receita ou pela PGFN, que com base no caso ela tenha utilizado o ICMS destacado, ela deve efetuar um pedido administrativo de restituição com base na decisão do STF e no parecer da PGFN. Bem, eu vou ficando por aqui, devolvo neste momento a palavra à doutora Ana Flávia, agradecendo mais uma vez a organização do evento pela oportunidade. Muito obrigado. Doutor Reginaldo, nós que agradecemos. Não somente a explanação linear e histórica da discussão quanto a ICMS na base de cálculo do PIS e da COFINS, quanto a explicação didática no final, quanto aos diversos cenários possíveis, né, e situações que os contribuintes se encontrem. Esse é um típico exemplo de uma insegurança jurídica criada por uma decisão do Supremo Tribunal, interpretada de forma diferente pela Receita, posteriormente pela Procuradoria, e realmente os contribuintes estão receosos de como a Receita vai fiscalizar os pedidos de compensação e a questão das ações rescisórias, que temos decisões tanto favoráveis, aceitando a ação rescisória para suspender os efeitos da decisão, quanto negando
a ação rescisória, por entender que não é o instrumento hábil para poder realmente revisar o ato jurídico perfeito. Muito obrigada pela sua exposição. Na esteira da decisão do ICMS na base de cálculo PIS/COFINS, várias teses e questões tributárias emergiram, dentre elas a questão do ISS na base de cálculo do PIS e da COFINS. Muitos entenderam que a situação seria muito tranquila e que o Supremo Tribunal Federal seguiria o rumo da discussão quanto ao ICMS. Então, foi com surpresa que os advogados e contribuintes receberam votos, né, dos excelentíssimos ministros no sentido da constitucionalidade da inclusão do ISS na base de cálculo do PIS e COFINS. Esse julgamento ainda está em trâmite, ele saiu do julgamento virtual, vamos para o julgamento presencial, e para poder externar e nos explicar o racional seguido pelo Supremo Tribunal Federal, convidamos a doutora Suzy Hoffmann, advogada, conselheira e vice-presidente do Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, CARF. A palavra está com você, doutora. Muito bom dia a todos. É para mim um prazer imenso estar presente nesse terceiro congresso do Direito Tributário da OAB, porque eu já estive no primeiro, no segundo, e é uma alegria imensa estar no terceiro. Eu não poderia deixar de agradecer a minha querida amiga Raquel, porque ela é uma fonte de inspiração para todas nós, advogadas, advogadas tributaristas, advogadas e pessoas cidadãs de uma maneira geral, porque a luta corajosa que a Raquel faz, ela abre espaço para que todas nós e todos nós possamos seguir esse caminho. Então, eu fico muito lisonjeada e agradecida da Raquel ser a organizadora de mais esse congresso e de novamente ter sido convidada para fazer parte desse congresso que eu acho que traz muitas luzes para tantos e tantos temas do direito tributário e nos faz repensar o direito tributário realmente como uma ferramenta importantíssima na nossa sociedade para trazer justiça social e para talvez diminuir tantas injustiças sociais que nós sempre tivemos aqui em nossa sociedade, seja com grupos minoritários, seja com as mulheres, enfim. Eu gostaria também muito de agradecer a Tatiane Piscitella e o Luiz Peroba, que são os presidentes da Comissão de Direito Tributário e do Contencioso Tributário, também pelo convite para fazer parte, e a toda a comissão organizadora. Eu quero cumprimentar o meu queridíssimo professor Roque Carraza, é um prazer imenso estar numa mesa com ele, a gente aprende sempre muito com o professor Carraza. Cumprimentar o Reginaldo, que facilitou bastante o meu trabalho aqui, já trouxe, o meu tema é uma sequência, né, dessa questão do ICMS. Cumprimentar as minhas queridas amigas Renata e Fernanda e Ana Flávia, e é um prazer imenso estar aqui e cumprimentar a todas e todos que nos assistem. Muito bem. O tema que me coube é o tema do ISS na base de cálculo do PIS e da COFINS. Como muito bem dito pela Ana Flávia, a comunidade jurídica aguardava que esse julgamento, que até estava no plenário virtual, fosse um julgamento mais tranquilo, em razão do quanto decidido no julgamento do ICMS, se era constitucional ou não o ICMS na base de cálculo do PIS e da COFINS, e pelas próprias razões de decidir que constaram do julgamento do ICMS na base de cálculo do PIS e da COFINS, nos parecia que realmente o ISS seria uma continuidade, né? Nós estamos falando do julgamento do RE 592.616, tema 118. Esse julgamento no plenário virtual, ele se iniciou em agosto de 2020 com um voto que tinha por relator o ministro Celso de Mello. E o que aconteceu? O ministro Celso de Mello, depois vou falar um pouquinho mais detalhadamente, ele deu um voto favorável aos contribuintes, seguindo realmente a linha do quanto previsto, do quanto decidido no julgamento do tema do ICMS na base de cálculo. Mas ele fez o voto e nós tivemos três ministros
que votaram, seguiram o voto do ministro César, Celso, a ministra Carmen Lúcia, que foi a relatora do caso do ICMS, a ministra Rosa Weber e o ministro Ricardo Lewandowski. Mas o ministro Toffoli, ele pediu vista do processo, que retornou recentemente, e trouxe um outro voto, um voto divergente, alegando, que também depois eu vou entrar um pouquinho mais em detalhes, que o ISS não deveria seguir o ICMS, não haveria essa necessidade de ser seguido o quanto decidido no julgamento do ICMS. E os ministros Alexandre de Moraes, Luiz Barroso e Edson Fachin seguiram o ministro Toffoli, até que, num momento que eu acho necessário, o ministro Luiz Fux, em 27 de agosto deste ano, ele formalizou o pedido de destaque e interrompeu o julgamento, então, desse RS 59266. Mas qual que é o problema? O problema é que o relator do caso deixa de ser o ministro Celso de Mello em razão do previsto no regimento do Supremo. Então, esse voto do ministro Celso de Mello não vale mais, e esse caso vai passar para o ministro Nunes Marques, que quando votou nos embargos de declaração, já se filiou ao entendimento contrário àquele de que seria inconstitucional, no caso, o ICMS na base de cálculo. Ele não votou esse mérito, mas quando ele votou a questão do destacado ou pago, isso já ficou muito, muito claro. Então, nós temos agora esse julgamento vai voltar para uma sessão presencial. Agora, por que que isso se tornou importante? Porque num 4-4 a questão estava muito dividida e a sessão presencial, várias entidades, OAB, IASP, ASP, nós já fizemos até reunião com o ministro Fux para criticar o julgamento de temas tão importantes num plenário virtual, em que muitas vezes você pode ter um overruling, como me parece que nesse caso corria-se o risco de ter, ou seja, uma superação de uma jurisprudência recém-formada, causando uma insegurança jurídica muito grande. Eu acho que é muito importante, a primeira pergunta que eu me faço é a seguinte: os ministros do Supremo, eles podem mudar uma jurisprudência que foi consolidada, ainda que num placar apertado, entendendo da maneira como foi no caso do ICMS, e mudar agora para o ISS, ou seja, para o ICMS não compõe a base de cálculo do PIS e da COFINS, e o ISS sim. O ministro Toffoli tenta justificar, colocando, primeiro, olha, eu já tinha votado o contrário. A minha primeira questão, ele não teria que se curvar à decisão do colegiado? Pelo próprio princípio da colegialidade, ele não teria que se curvar, ele e todos os outros ministros, a essa decisão, porque não há nenhum fato novo no nosso sistema que tenha permitido a alteração desse entendimento, até porque lá tinha sido votado num caso de repercussão geral e não num caso isolado. Então, eu acho que essa pergunta, ela é importante de ser respondida, até porque, se os senhores tiverem a curiosidade de ler o voto do ministro Toffoli, ele se justifica tentando, no voto dele, demonstrar que o ISS tem características diferentes do ICMS. Mas eu ouso discordar do ministro Toffoli, quem sou eu, né, para isso, mas aqui, numa questão de argumentação, eu ouso discordar, por quê? Porque as razões de decidir expostas nesse famoso leading case, a tese do século, e que estão sintetizadas tanto no voto da ministra Carmen Lúcia, como no voto que fez o ministro Marco Aurélio, que o ministro Celso de Mello usa, né, no voto para esse caso, eles passam pelo conceito de receita e pelo conceito de faturamento. Então, a minha interpretação do julgamento do leading case do ICMS me traz o seguinte: ali foi esmiuçado esse conceito, se passou por vários doutrinadores e se chegou à conclusão que o ICMS não compunha a base de cálculo do PIS e da COFINS,
porque ele não tinha um caráter de perenidade no patrimônio do contribuinte da empresa. Ele transitava pela conta da empresa, mas ele não tinha esse caráter de perenidade no conceito, no patrimônio da Receita. Então, me parece que dentro de um julgamento, vamos dizer assim, fair play, o que teria que ser julgado para o caso do ISS é, nós temos essa mesma questão que houve no ISS, o valor do ISS, ele transita temporariamente pela conta do contribuinte, do prestador de serviço, de quem recebe, ou ele fica no patrimônio. O voto do ministro Celso de Mello, que infelizmente não vai ser aproveitado quando se reiniciar esse julgamento, ele passa, primeiro que é muito interessante que no voto dele ele faz, do ministro Celso de Mello, ele faz um preâmbulo sobre a necessidade de muitas vezes no Estado de Direito que a gente vive, o Poder Judiciário, ele colocar as coisas nos seus devidos lugares. E neste caso, as coisas ditas pelo ministro Celso de Mello, aqui na minha interpretação e nas minhas palavras, são os direitos do contribuinte. Então, ele fala assim, olha, o Poder Judiciário Supremo, ele está sendo chamado a mostrar que o direito do contribuinte, ele está delimitado na Constituição, pelos termos que estão na Constituição. E como o querido Reginaldo colocou anteriormente, aí até a importância dos artigos 109 e 110 do CTN, que vão dar toda essa conotação, essa conceituação do que é receita e do que é faturamento. E o ministro Celso de Mello, ele coloca, ele destaca no voto dele que é inaceitável, aí nas palavras dele, por isso mesmo que se qualifique qualquer ingresso como receita, pois a noção conceitual de receita compõe-se da integração ao menos de dois elementos. Faz que a incorporação dos valores faça-se positivamente, importando em acréscimo patrimonial, e que essa incorporação revista-se de caráter definitivo. E ele conclui que o valor do ISS não se constitui em caráter definitivo. É o valor de 5%, 2%, calculado sobre qual base de cálculo? A base de cálculo da prestação de serviço. Esse 5%, que eu falo 5%, que é o valor geral, mas esse percentual, esse valor cobrado a título de ISS, ele não vai ser incorporado positivamente como acréscimo patrimonial e nem em caráter definitivo, da mesma maneira que o ICMS. Então, como é que é possível entender uma diferença entre o ICMS e o ISS para permitir julgamentos diferentes? Então, novamente, com todo o respeito e com a devida vênia ao ministro Toffoli, eu humildemente, modestamente, entendo que não tem razão alguma ele afirmar que o julgamento do caso do ICMS não conduz, ele usa esse termo, não conduz necessariamente ao mesmo resultado no caso do ICMS, porque ele alega, do ISS, porque ele alega que o ICMS, por força da não cumulatividade, teria, como se dizer, um sistema, um mecanismo diferente. Mas veja, não foi o sistema ou o mecanismo da não cumulatividade que foi o mérito do julgamento do caso do ICMS, foi talvez a discussão que houve nos embargos para se saber se se estava à frente ao ICMS, se o que era passível de restituição, de repetição, era o ICMS destacado ou o ICMS pago. E aí sim a influência da não cumulatividade. Mas o que foi e o que está nos votos foi que o ICMS não iria compor a base de cálculo do PIS e da COFINS, porque ele transitava pela conta do contribuinte, mas não pertencia ao contribuinte. Então, em resumo, o ICMS poderia ser entendido como receita? O ISS pode ser entendido como receita? Me parece que não, de tal forma que
a técnica da arrecadação, a técnica da não cumulatividade, não é fundamental, não é o cerne da questão. Me parece, com devido respeito, uma cortina de fumaça para fazer prevalecer o voto do ministro Toffoli, que foi vencido, em desobediência ao princípio da colegialidade. Então, para mim, a não cumulatividade do ICMS e a cumulatividade do ISS são tema totalmente indiferente, que passou ao largo da discussão central da tese do ICMS, como muito bem demonstrado, inclusive, pelo ministro Celso de Mello. Outra questão que o ministro Toffoli coloca, ele fala que o ISS não está destacado na nota fiscal, tá? Por exemplo, como seria o IPI. Mas, na verdade, como obrigação acessória, sim. O ISS ele é colocado em toda a nota fiscal de prestação de serviço, todo o valor que é do ISS. Então, esse valor do ISS não tem como ser discutido depois pelo contribuinte, a não ser que realmente ache um erro, que ele não deve pagar. Então, o ministro Toffoli ele coloca no voto dele, e aqui eu vou ler, ao prestar serviço em cujo preço esteja embutido o valor do correspondente ao ISS, oferece o prestador receita ou faturamento próprio que se integra a seu patrimônio de maneira definitiva. Analisando esse fato, verifica-se que ele, por si só, provoca a majoração do patrimônio. E aí, eu me pergunto o seguinte. Primeiro, se o contribuinte ele não colocar o valor do ISS nos documentos fiscais, ele não vai ser autuado? Lógico que ele vai. E ele tem a opção de não pagar? Ele tem a opção de não pagar se ele desobedecer a lei, mas dentro do Estado de Direito e da legalidade, ele não tem a opção de não pagar, tanto que ele pode sofrer todas as consequências do não pagamento. Tanto que hoje o próprio Supremo entende, como entendeu no caso do ICMS, que esse não pagamento pode ter uma responsabilização criminal. Então, me parece que esses dois argumentos levantados pelo ministro Toffoli. Primeiro, que o ISS seria cumulativo e seria uma técnica diferente. Eu acho que esse argumento é falho, porque, na verdade, o que se está em jogo é o conceito de receita. O conceito receita não seria porque não passa não integra positivamente em caráter definitivo o patrimônio da empresa, da prestadora de serviço. E o fato dele não ser destacado na nota fiscal não faz a menor diferença, de novo, para a gente entender se é receita ou faturamento, e o faturamento também não vai ser, porque o que o contribuinte recebe é o preço do serviço integral, e o ISS incide sobre esse preço do serviço. Por isso que é fundamental que esse tema seja julgado em forma presencial. Espero aí que o professor Roque Carrasa possa fazer sustentação oral, no caso, que tenho certeza que vai elucidar muitíssimo. Acho que é importantíssimo fazer um trabalho junto ao ministro relator Nunes Marques, e eu particularmente entendo que o Supremo ele deve sim se curvar às suas próprias decisões, ao princípio da colegialidade, deve respeitar o Código de Processo Civil nos seus artigos 926 e seguintes, no sentido que os tribunais devem uniformizar a sua jurisprudência, porque nós teríamos uma insegurança jurídica enorme, vinda do próprio Supremo, que deve ter o papel de guardião da Constituição, sendo que na Constituição nós temos consagrado o princípio da segurança jurídica, ao entender de forma diametralmente oposta, interpretar o conceito de receita, porque somente essa nova interpretação ao conceito de receita, sem nenhuma modificação no sistema positivo, poderia ensejar um julgamento que entendesse pela constitucionalidade do ISS na base de cálculo do PIS e da COFINS. São essas as minhas considerações. Agradeço imensamente a oportunidade de estar presente nesse congresso, nesse terceiro congresso,
e rogo às deusas, como diz a nossa querida Raquel, que eu possa estar presente e muitos outros. Muito obrigada. Doutora Suzy, nós que agradecemos a excelente análise dos votos divergentes, dos fundamentos que embasaram os votos divergentes do caso do tema 18 em pauta no Supremo Tribunal Federal. Na verdade, a ausência da sistemática da não cumulatividade, da discussão do destacado ou não, era tida pelos contribuintes como uma benesse. Né? Na verdade, vai ser mais fácil chegarmos a uma definição em relação ao ISS na base de cálculo do PIS/COFINS, e não como fundamento para que o entendimento do Supremo fosse alterado. Tem um grande colega meu que fala que ele só altera a probabilidade de risco de algum caso perante os seus clientes depois de 2 anos do trânsito julgado. Porque senão ainda há risco, né, de acontecer alguma coisa. Partiremos agora para análise de um outro tema, que é a ADC 49. Esse tema não é novo no âmbito do Poder Judiciário, né, inclusive já foi objeto de súmula do Superior Tribunal de Justiça e já foi ratificado pelo Supremo Tribunal Federal em recurso extraordinário, e agora na ADC 49. No entanto, mais uma vez, para nós de forma surpreendente, já que a matéria não é nova, né, então não seria passível de ser sujeito a uma modulação de efeito, já que nós estamos alterando o entendimento jurisprudencial, né, para trazer segurança jurídica, o Supremo Tribunal Federal está analisando o embargo de declaração proposto pela Fazenda para modular os efeitos da decisão do ADC 49 acerca da incidência do ICMS no mero deslocamento de bens entre estabelecimentos do mesmo contribuinte. Para tanto, chamo a doutora Renata Cubas, ela é sócia da área tributária do escritório Matos Filho, membro da Comissão Especial de Direito Tributário da OAB e cofundadora da Women in Tax. Doutora Renata, a palavra é sua. Muito obrigada aí pela gentil apresentação, Ana Flávia, não posso deixar aí de iniciar a minha fala, agradecendo imensamente na pessoa da Raquel por esses 3 anos aí de participação também nesse Congresso de Direito Tributário da OAB, que ela, juntamente com a comissão, que tem que agradecer também nas pessoas da presidente, a doutora Tatiana Piscitelli, Maria Rita Ferragutti, Luiz Roberto Peroba, Dani Lara e a Catarina Rodrigues nessa organização, fizeram brilhantemente aí nos últimos 3 anos, e MEF especialmente, sempre prestigiando valores tão importantes para a gente e trazendo aí os maiores mestres de direito tributário, sem deixar de lado a importância aí das nossas lutas. Acho que o que o Congresso fez nesses últimos anos foi sem precedente no Brasil e merece aí todas as homenagens. Além, é claro, de eu estar aqui num painel com a Raquel como mestre inspiracional de vida e o professor Roque como mestre de todas nós, como tudo. Agradeço também por ter sido precedida por Suzy e Reginaldo, que realmente abrilhantaram aí o painel, trazendo inputs muito importantes aí para as nossas discussões. Considerando que a gente está aqui no painel da insegurança jurídica, eu tenho que iniciar esse tema falando que não somente ele não é novo, mas ele é um tema aí de 50 anos, né? Não é só da súmula. Eu vou pedir licença para dividir minha tela também. Só um segundo, por favor. Problemas técnicos aqui, mas vai dar tudo certo. Somente para seguir, porque tem alguns itens importantes aí de compartilhamento com vocês aí do status dessa questão. Realmente, aqui a gente tem cada vez mais a certeza, né, que com relação ao tema tributário, o passado no Brasil é a coisa mais incerta que a gente tem. Como a Ana Flávia bem introduziu, meu tema aqui é o deslocamento entre estabelecimentos do mesmo contribuinte, né? Eu não trouxe o tema lá de trás, já discutido no Decreto-Lei 406/78, com base no Decreto-Lei de 406/78, em que deslocamentos físicos já eram objeto de questionamento, apesar de muitas vezes estarem aí na previsão
de incidência e serem objeto de cobrança por parte dos estados. É, como bem colocado aqui na introdução, realmente eu resolvi trazer só os últimos 25 anos, em vez de trazer o 50 de histórico, mas ensinam os mestres e bem nos leciona sempre de forma cristalina o professor Roque Carras aqui, que não pode ser fato gerador de ICMS o simples deslocamento. Não estamos tratando aqui de bem objeto de mercancia, de transferência de titularidade, isso vem sendo repisado desde 96, com a edição da súmula 166, em 99, para pegar alguns marcos aqui, né, no repetitivo, 1.125.33, acrescentando aqui a imprescindibilidade da circulação jurídica da mercadoria com a transferência da propriedade, e em 2020, né, no tema julgado novamente, a não incidência do ICMS no deslocamento de bens de um estabelecimento para o outro do mesmo contribuinte em estados distintos. Enfim, até aí poder-se-ia dizer, estamos aqui tratando simplesmente de uma repetição do que sempre existiu. Não devemos vislumbrar maiores problemas, porque sempre houve esse tipo de questionamento, muitas vezes os contribuintes levaram essa discussão e ainda levam para o Poder Judiciário. Nosso maior desafio, neste momento, com o julgamento da ADC 49, foi a exclusão dos artigos 11, parágrafo 3º, inciso 2, e artigo 12, inciso 1º, da Lei Complementar 87, da Lei Candir. Exatamente nos trechos em que há fundamento para a existência da autonomia dos estabelecimentos e para a cobrança existente entre os dois estabelecimentos. Cobrança do ICMS existente entre os dois estabelecimentos. Então, a partir daí, né, trago aqui, claro, a nossa pirâmide de incidência no fundamento legal. A gente sabe que somente, como eu mencionei, poderia haver incidência com a circulação efetiva. No entanto, a Lei Candir estabelece aí a possibilidade da incidência entre estabelecimentos e é com base nesse artigo 12 que as leis ordinárias estaduais continuaram vigentes e eficazes, prevendo a possibilidade dessa incidência, e os contribuintes se organizaram sempre utilizando esta base legal para fazer a efetiva circulação dos seus créditos tributários, né? Então, eu diria que se eu pudesse usar uma metáfora aqui, eu diria que o resultado aí desse julgamento causou um infarto no miocárdio do sistema aí circulatório de créditos do ICMS, porque realmente trouxe problema onde não deveria existir, né? Entrando um pouquinho aí na ação, foi uma iniciativa, né, do governo do estado do Rio Grande do Norte, exatamente no intuito de trazer aí uma declaração da constitucionalidade do que estava na Lei Candir por conta da existência de transferência de créditos, né? E de ser, pelo fato de ser de interesse também dos contribuintes e do próprio estado por conta de fluxos operacionais e existência de estruturação do ICMS em termos dos seus créditos estabelecidos em função da legislação dos estados e da legislação federal. No entanto, acredito que não era esta a intenção do nosso Supremo Tribunal Federal, mas o caos foi um pouco instaurado a partir dessa exclusão. Então, nós nos vimos sem um sistema que tratou aí da inexistência de circulação, né? Como base para a decisão, mas que acabou por excluir o fundamento de validade para todas as leis estaduais e para a própria transferência de crédito. O julgamento foi em abril de 2021, né, a data da publicação 29 em seguida, e a partir daí, acho que podemos dizer que aí centenas de contribuintes passaram a rever as suas operações e a buscar as suas associações de classe e afins para verificar as possibilidades que elas tinham para estruturar a sua realidade, já que
a transferência e a incidência, a passagem do ICMS na transferência, ela é um meio de manutenção da própria estrutura de ICMS das empresas, principalmente aquelas que têm muitas operações interestaduais, estão em vários estabelecimentos espalhados pelo país. E por quê? Temos um efeito erga omnes, estamos falando de controle concentrado de constitucionalidade, né? Então, este efeito, inclusive, atingiria o passado. Então, haveria riscos nas transferências feitas durante o passado para operações interestaduais? Esses créditos dessas operações gerados deveriam ser glosados? Inclusive, os créditos mantidos na origem deveriam ser objeto de estorno, já que é objeto de saída, em tese tida como objeto de não incidência? Vários questionamentos como esse deixaram aí os contribuintes em polvorosa e, diga-se de passagem, também os estados, como a gente vai ver nas manifestações aqui que eu trago para a atualização de vocês. Em função disso, o próprio estado do Rio Grande do Norte buscou aí, como eu digo, a regra geral é, com a retirada desses dispositivos do nosso ordenamento, devemos esperar, portanto, que haja uma falta de fundamentação para o passado, né? Efeitos ex tunc. Com exceção da possibilidade de modulação aí na fórmula do 27 da 9868. Conteúdo dos embargos de declaração do Rio Grande do Norte veio no sentido da omissão quanto à modulação, já que a ADC ela traria uma insegurança orçamentária, porque ela impacta na distribuição do ICMS entre os estados. Os impactos previstos em benefícios fiscais usufruídos por contribuintes, né? Porque acho que todos lembramos que durante anos ficamos aqui lidando com os temas da guerra fiscal, tivemos benefícios fiscais convalidados. E no momento em que a gente busca uma maior segurança jurídica com essa convalidação, como eu disse, a gente causa um infarto no miocárdio com a impossibilidade de transferência ou com a possibilidade de transferência de todo e qualquer crédito ou uma necessidade de estorno do passado como efeito dessa decisão. E uma necessidade de revisão das normas legais e infralegais, claro, foi trazido também pelo Estado do Rio Grande do Norte com pedido de modulação até 22. Além disso, foi mencionada a omissão quanto à definição da autonomia dos estabelecimentos, né? Na visão do Rio Grande do Norte, a decisão não tinha por objeto a declaração da inconstitucionalidade da autonomia dos estabelecimentos, e acho que nem na visão do Supremo, até pelo que pudemos perceber dos votos já proferidos. E assim confirmou o ministro Edson Fachin, no sentido de que os efeitos da decisão, eles têm efeito com relação à modulação. A proposta foi de modulação a partir de 22, acompanhados pelo ministro Alexandre de Moraes e Carmen Lúcia. E com relação ao direito ao crédito, ele deixa claro que, no seu entendimento, a autonomia dos estabelecimentos ela só está fazendo referência àquela operação específica para fins de cobrança do ICMS, e que a transferência dos créditos estaria aí no bojo dos deveres instrumentais. O ministro Barroso proferiu seu voto, entendendo que a decisão também poderia produzir efeitos a partir de 2022, né, ressalvados aí os processos pendentes de conclusão até a publicação da ata, mas trazendo aí a preocupação que os estados disciplinem a transferência de créditos entre estabelecimentos de mesmo titular, para reconhecer e preservar os direitos dos sujeitos passivos a transferirem tais créditos, e ele também tangencia a possibilidade de que o CONFAS toque nesse tema, né? O que a gente sempre vê com muito receio, tendo em vista as diversas controvérsias e que se originam aí da necessidade de convênio ou dos convênios que se colocam nesse tipo de tema. Entende aí pela declaração parcial da inconstitucionalidade sem redução do texto aí da lei complementar, né? E aí, no último dia 14 de outubro, o ministro Dias Toffoli pediu vista dos autos.
entrando um pouquinho nos impactos aqui, os riscos relacionados, como eu mencionei. Ah, podemos entender que se há 50 anos isto é assim julgado, deveria continuar havendo uma interpretação simplesmente constitucional e tudo continua tudo bem? Há quem entenda que poderia ser interpretado assim, que não haveria inconstitucionalidade por arrastamento da lei estadual, enquanto ela estiver vigente, eficaz, há um nível de segurança jurídica para que assim se compreenda. Mas não é possível afastar realmente o risco do entendimento de que eu estou tratando de uma operação interestadual, em que há não incidência declarada, eu deveria estornar o crédito na origem ou, ainda que haja uma transferência desse crédito, deveria glosá-lo no destino, né? E isso traz impactos, né, na própria distribuição do ICMS entre as empresas que têm esse tipo de operação e impactos muito grandes nos benefícios fiscais. Né? Potenciais efeitos, né? A gente sabe que as empresas, repensando aí o enfrentamento que elas podem ter com novos contenciosos, estão tratando, né, de custos de reestruturação operacional, né? Já que elas podem perder transferência de créditos calcados em benefícios considerados validados, ou mesmo em operações simples, sem benefícios, trazendo um custo natural para a operação, porque no estado de origem, onde se adquiriu o tributado, o produto, há uma tendência de um acúmulo de crédito, e no estado de destino, há um débito sem um respectivo crédito. Então, realmente, o custo de capital de giro, o custo operacional para as empresas, além de discussão, inclusive, sobre a perda, né, dos créditos que jamais poderão ser compensados, quando existentes na origem, são discussões que se põem que possivelmente elas podem ter que enfrentar, né? Então, colocam aí como lição de casa uma possível necessidade de renegociação de regimes especiais obtidos e de benefícios fiscais que tem muitas vezes como lastro ou como base cálculo de incentivos, né, devidamente convalidados com base nas operações de saída, sem discriminação, sejam elas vendas ou transferências. Então, empresas buscando, talvez, reestruturar seus negócios, colocá-los dentro do mesmo estado consumidor e alterando aí o polo das relações para os maiores centros consumidores. Aí algumas consequências que estão sendo trazidas. Diga-se de passagem, mais de 10 associações, pelo menos, já ingressaram aí como amicus curiae, trazendo esses elementos e aí claramente buscando e prevendo a necessidade de uma modulação, não somente com base no tempo, mas como pedido subsidiário, mas principalmente com base na possível edição de uma nova lei complementar, né? Temos aí um parecer muito robusto do professor Carrava, que aqui nos abrilhanta com a sua presença, e realmente há uma perda de fundamento de validade para o que hoje existe. A gente tem o posicionamento dos secretários de Fazenda, né? Em maio, o Concefaz, composto pelos 27 secretários de Fazenda, apresentou seu ofício requerendo modulação até 2023 e listando como justificativa a possibilidade de multiplicação de contencioso, esses impactos que eu já mencionei para os contribuintes, a possibilidade dessa decisão gerar a insegurança orçamentária, tema que já constava dos próprios embargos de declaração do governo do Rio Grande do Norte, e a necessidade de revisão de sistemas de informática atualmente utilizados pela administração tributária, certamente itens que não estavam no radar dos nossos ministros quando da decisão, né? Então, realmente é um passado incerto que gera um futuro muito trabalhoso. E para quem acha que o tema, como está aí há 50 anos e não merece reparo ou não traz nenhum tipo de insegurança jurídica e tudo continua igual, a gente já começa a ver as manifestações das secretarias de Fazenda e dos tribunais a respeito, né? Então, aqui eu trago o exemplo do Espírito Santo, comunicado informando não ser possível cumprimento uniforme padronizado da ADC, trazendo como motivo a falta de clareza quanto à consequência operacional, econômica e financeira,
inexistência de uniformização normativa entre os estados, que pode aumentar essas distorções, e prazo para transição nesse novo contexto, né? São Paulo encaminhou nota, né, o valor econômico, dizendo que estava avaliando os impactos, mas por enquanto ainda aguarda o julgamento dos embargos para qualquer movimento. Mas nessa mesma nota, duas informações importantes que eu destaco: a primeira foi no sentido de que há uma indicação de que a decisão trará aumento de arrecadação, e portanto aquela conclusão de que pode se movimentar no sentido, sim, de glosa de crédito. E que o destinatário não pode aproveitar os créditos recebidos nas operações de transferência. Minas Gerais, trazendo aí o tema de uma continuidade da relação do jeito que ela se encontra enquanto o STF não concedeu os efeitos suspensivos aos EDs ou pós-pelo Rio Grande do Norte, ou se manifestar sobre a modulação de efeitos. Então, continua seguindo a legislação estadual e mantém. Amazonas, trazendo aqui seu entendimento de que o julgamento da ADC produz os efeitos e determina que a transferência não enseja incidência. E aqui, no caso, a peculiaridade dizendo que a consulente foi genérica e a resposta não tinha qualquer ressalva quanto à aplicabilidade da decisão, ou seja, a Amazonas entende que já é aplicável. E aqui, decisões do Tribunal de Justiça aqui, já invocando a decisão, mas aí nada diferente do que a gente sempre viu, mas já cumprindo aí o efeito da decisão e citando a ADC, tanto do Superior Tribunal de Justiça como o TJ de São Paulo, TJ de Minas Gerais, no mesmo sentido. E aqui seguimos. Parando aqui um pouquinho de compartilhar, enfim, a gente está muito, muito, como se vê, um cenário de bastante insegurança jurídica. Os medos iniciais que nós vivemos em abril parecem estar todos se concretizando, né, de parte a parte, para contribuintes, para estados, ninguém muito satisfeito com a decisão, e espera-se aí que a modulação traga um socorro a essa situação, observando aí o tema. Não sabemos se uma lei complementar, como esperamos aí, que possa existir para trazer fundamento, algo que seja trazido nessa decisão, ainda possa nos socorrer, mas voltamos um pouquinho à estaca zero nesse tema, trazendo um novo problema importante aí de transferência de créditos e de acirramento da guerra fiscal, né? Então, eram esses os pontos que eu gostaria de compartilhar com vocês sobre o status e os movimentos da discussão, que ainda teremos que aguardar. Muito obrigada. Obrigada, Renata. Nós que agradecemos. Acredito que exatamente para poder arrematar esse painel aqui da OAB e tratar dessa questão da modulação, que a gente caminha para o nossa última apresentação. A modulação de efeito já foi tratada de forma esparsa aqui durante o painel inteiro, mas ela é um instrumento com vistas a garantir a segurança jurídica e proteger o interesse social, principalmente em questões como a Renata bem expôs, em que há uma incerteza quanto à aplicabilidade concreta de uma decisão judicial que inove no ordenamento, né? O Supremo Tribunal Federal tem utilizado a modulação não somente para esse fim, para qual for concebida, mas também para mitigar efeitos econômicos, né, para a Fazenda, e a forma como tem sido utilizada não somente traz segurança jurídica, mas também fomenta o contencioso tributário. E exatamente para tratar desse assunto que nós convidamos a doutora Fernanda Ramos Pazello, mestre em Direito Tributário, cofundadora da Women Tax e membro também da Comissão Especial de Direito Tributário da OAB. Doutora Fernanda, passo a palavra para você. Obrigada, Ana Flávia. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à OAB e agradeço aqui pelo convite para participar desse painel na pessoa da
Raquel Preto, Tatiane Psitelli, Daniela Lara, Luiz Roberto Peroba, Maria Rita Ferragutti. Saibam que vocês têm feito um trabalho magnífico nas comissões de direito tributário. Tem sido também um trabalho magistral esse congresso, que já estamos aqui na terceira edição. A Raquel não se encontra mais aqui com a gente, mas eu não poderia deixar de dizer que é um prazer estar ao lado da Raquel Preto, seja ali pensando em direito tributário, pensando na nossa sociedade, justamente para que tenhamos uma participação efetiva de homens e mulheres, brancos e negros, em todos os lugares. Eu quero também aqui cumprimentar os meus colegas de painel. Tive a oportunidade de conhecer hoje virtualmente o doutor Reginaldo, a doutora Ana Flávia. Quero prestar minhas homenagens ao professor Roque Carrasa. Sempre foi uma das minhas referências em direito tributário, desde o meu ingresso na faculdade. Tivemos a oportunidade, né, professor, de trabalhar recentemente um tema em repercussão geral no Supremo Tribunal Federal. Foi um prazer. Saiba que eu tenho uma imensa admiração pelo senhor e também pela sua esposa, a professora Beth Carrasa. E também estou muito feliz por estar nesse painel hoje com a Renata Cubas e com a Suzy Hoffman, duas mulheres inspiradoras e que têm posições muito firmes e que estão ao meu lado no Women in Tax Brasil. Cumprimento também aqui a todos os nossos ouvintes. Sou a última a falar, espero que vocês ainda estejam animados. Prometo que vai valer a pena continuar aqui conosco. Eu vi que desde o início, vendo pelo YouTube, está a Elaine, a Márcia, a Mônica, a Areonildes. Então, fiquem conosco. Eu sou agora a última apresentação e espero que vocês gostem. O tema é a modulação de efeitos em matéria tributária. É um tema que eu realmente tenho estudado muito e me dedicado, especialmente após o julgamento do ICMS na base de cálculo do PIS e da COFINS em 2017. Como é sabido, a Procuradoria da própria tribuna havia pedido ali já a modulação, posteriormente fez via embargos de declaração. Sou membro também da Comissão de Direito Tributário da OAB, em que coordeno o grupo dedicado aos tribunais superiores. Tenho participado ativamente de temas que estão sendo julgados no Supremo Tribunal Federal em repercussão geral. E como aqui todo mundo sabe, a modulação de efeitos é um instituto que vem sendo aplicado em vários, se não em todos, os temas tributários pelo Supremo Tribunal Federal, inclusive nos julgados que foram hoje aqui trazidos pelos meus colegas. E como já diz o ministro Gilmar Mendes, é um poder conferido ao Supremo Tribunal Federal. Eu queria passar rapidamente pelas características da modulação de efeitos, conceito, utilidade, legislação e requisitos. Eu quero falar um pouco da postura do Supremo antes da pandemia e qual a postura que a gente tem visto pós-pandemia, ou seja, 2020-2021, quando houve realmente uma análise de vários temas tributários, vários temas que foram julgados, e a questão da modulação surgiu em quase todos. Vou finalizar com alguns pontos de atenção e consequências. Antes de mais nada, acho que é importante que a gente só entenda o que é modulação de efeitos. Então, a modulação de efeitos é a possibilidade de se redefinir temporalmente a partir de quando uma decisão vai produzir efeitos. Isso porque a regra geral é que essa decisão tem efeitos retroativos, ex tunc. Excepcionalmente, se modula justamente para se atribuir efeitos ex nunc, prospectivos, ou para se definir outra data que faça sentido no contexto da disputa judicial. Deve-se modular quando? Quando há uma declaração de inconstitucionalidade em prol da segurança jurídica e do interesse social, ou quando há alteração de jurisprudência dominante, mas também em prol da segurança jurídica e do interesse social. Então, isso tudo está positivado tanto na lei dos processos difusos, que é a ADI, ADO, ADC, ADPF, que são leis de 1999, mas também veio no CPC de 2015, no artigo 927, que trata de alteração de jurisprudência dominante, independente de declaração de inconstitucionalidade. O quórum exigido para modulação é de 2/3 dos membros no caso de declaração de inconstitucionalidade, ou seja, 8 ministros. Pode ser tanto no processo difuso quanto no concentrado. Mas admite-se a maioria absoluta como quórum no caso há uma declaração de inconstitucionalidade. Isso foi definido pelo Supremo no RE
638-115. E qual é a utilidade, né, da modulação? O que se espera é que ela acomode a nulidade de uma lei que foi declarada inconstitucional ou a sua melhor interpretação, tudo isso sempre visando garantir a segurança jurídica e o interesse social. Quando a gente olha em matéria tributária, a ideia é evitar avalanches de ações rescisórias, evitar cobranças, evitar avalanche de pedidos de repetição de indébito. Portanto, o que eu entendo aqui é que se modula em prol do interesse social ou da segurança jurídica, mas em razão da incapacidade do Supremo Tribunal Federal de gerir as consequências de uma declaração de inconstitucionalidade. Por fim, vale a pena só dizer que a proposta de modulação pode se dar de ofício pelo próprio ministro ou pedido expresso das partes ou dos amigos da corte, sendo aceito, inclusive, via embargo de declaração após julgamento de mérito do tema. Então, essa é a primeira parte que eu gostaria de trazer para que a gente entendesse um pouco as características da modulação de efeitos. Quando a gente olha agora para os precedentes do STF, a minha ideia é buscar a postura do STF quanto à aplicação dos requisitos da segurança jurídica, alteração de jurisprudência dominante e interesse social. Acho que antes de começar a tratar especificamente disso, eu só gostaria de dizer que ainda que o Supremo venha a projetar no tempo os efeitos dessa declaração de inconstitucionalidade, é uma tradição do tribunal, pelo menos até hoje, assim, de que ele ressalve as ações judiciais em curso. Então, isso vem acontecendo nos casos em que houve modulação. E outra questão que eu acho importante já colocar é que eu faço uma divisão entre o antes da pandemia e o pós-pandemia com relação ao comportamento do Supremo Tribunal Federal. Então, quando a gente olha antes da pandemia, ou seja, até 2019, o que é um pouco a minha percepção? Se modulava menos em matéria tributária. Existia, inclusive, um comportamento institucional do tribunal que sinalizava uma certa resistência à iniciativa. Inclusive, os requisitos que eu acabei de colocar, eles eram aplicados de uma forma mais rígida pelo Supremo Tribunal Federal. Eu queria aqui trazer um trechinho do voto da ministra Carmen Lúcia no tema 669. Ela diz assim, abre aspas, a responsabilidade para ver o quadro como um todo não é nossa, porque diante da agressão a um direito do contribuinte, nós temos pouco a fazer às vezes, enquanto colaboração. Uma vez que fazemos direito, não fazemos milagre. Então, isso era um pouco a visão que se tinha com relação à modulação ali até 2019. Tanto me parece que é isso mesmo, que buscando alguns exemplos, quando o STF analisava a alteração de jurisprudência dominante vinculado à questão de segurança jurídica, ele entendia que essa alteração de jurisprudência deveria ser do próprio plenário. Do como exemplo aqui, o tema do ICMS-ST na base de cálculo presumida, em que houve sim a modulação, mas modulou-se porque havia uma alteração de jurisprudência do próprio plenário. Tínhamos uma ADIM anteriormente em um sentido e posteriormente o tema foi julgado em sentido diferente. Trago também o tema da COFINS, Sociedade de Advogados, em que o STF não modulou. E ele não modulou porque ele entendeu que a decisão que havia recentemente era do STJ, e quem estava agora se manifestando era o STF. Então, não haveria uma alteração de jurisprudência dominante. Então, foi assim que o Supremo se comportou nesse momento. Com relação ao interesse social, o que se percebia também é que ele não modulava se não houvesse comprovação do efetivo prejuízo à arrecadação. E dou como exemplo o tema da inclusão do ICMS e das contribuições sociais na base de cálculo do PIS/COFINS importação. Justamente nesse caso aqui, eles entenderam que a perda de arrecadação dependeria de uma comprovação pela União Federal para que houvesse a modulação, e por isso não se modulou. Agora, partindo para os precedentes pós-pandemia, 2020, 2021, em que realmente tivemos muitos temas tributários sendo julgados, o que eu entendo, e inclusive isso é baseado em estudos, que houve um aumento no percentual de acolhimento de modulação pelos ministros em temas tributários. Muito parece que
justamente para não se afetar tanto os cofres públicos, porque estamos aqui falando de um período de pandemia. Não obstante isso, o que eu percebo dos votos é que houve realmente uma análise caso a caso, uma aplicação mais flexível dos requisitos, e nos votos você começa a perceber que os elementos e motivações extrajurídicas são colocadas expressamente pelos ministros em seus votos, ou seja, são votos muito mais bem fundamentados com relação à modulação de efeitos. E ainda nesse cenário de 2021, eu trago o artigo 20 da Lei de Introdução das Normas de Direito Brasileiro, que é um artigo que vem sempre sendo citado pelo ministro Gilmar Mendes. Esse artigo ele entrou na lei em 2018 e ele determina que as consequências práticas das decisões judiciais devem ser levadas em consideração pelos julgadores. Então, um pouco esse é o cenário que se apresenta em 2020 e 2021. Para trazer um pouco mais de exemplo, eu separei quatro temas. O primeiro deles, como não poderia deixar de ser, é a tese do século, o ICMS da base de cálculo do PIS e da COFINS, que o doutor Reginaldo já trouxe todos os detalhes sobre o tema, inclusive falando um pouco sobre os efeitos da modulação. Mas o meu ponto aqui é tratar um pouco qual foi a posição dos ministros quando modulou. Isso porque, só relembrando, o tema 69 foi julgado a favor dos contribuintes, a União pediu a modulação em razão de alteração jurisprudencial e por representar um relevante interesse público, seja em razão de perda de arrecadação para o passado e para o futuro, a União Federal fala em reforma tributária com efeitos negativos. Modulou-se por 8-3 para que a decisão produzisse efeitos a partir de 15 de março de 2017, ressalvando as ações judiciais e os processos administrativos até essa data. O que prevaleceu foi a ideia de que houve alteração de jurisprudência dominante. E por que que houve? O voto condutor foi da ministra Carmen Lúcia. E o que ela entende? Que embora tivéssemos o RE 240785, julgado a favor dos contribuintes, que se iniciou em 2006 e acabou em 2014, os próprios ministros na época deram efeitos inter partes àquela decisão. Ela, portanto, não teve efeitos erga omnes e não foi colocado como um tema de repercussão geral. Então, é como se ela tivesse retirado essa parte do cenário e falado, olha, mas antes nós tínhamos o entendimento contrário do Superior Tribunal de Justiça. Então, com base nisso, eu entendo que houve, sim, alteração de jurisprudência dominante. Os ministros Alexandre de Moraes e Gilmar Mendes, que também acolheram a modulação, trouxeram também o tema 214, que trata do ICMS na sua própria base de cálculo, justamente para motivar que houve, sim, uma alteração de jurisprudência dominante. Então, tudo isso contribuiu para que 8 ministros modulassem os efeitos da decisão com base em alteração de jurisprudência dominante, destacando aqui também a questão que 2 ministros trouxeram o interesse social com impactos das contas públicas, risco ao equilíbrio orçamentário e financeiro do Estado. Inclusive, o ministro Alexandre de Moraes, ele diz que isso é uma forma de se evitar ações de repetição de indébito, que traz um impacto financeiro muito grande, na medida em que 78% das ações judiciais teriam sido ajuizadas após 2017. Então, como o próprio doutor Reginaldo já colocou, foram 4 anos de espera para que fossem julgados os embargos de declaração. E, obviamente, nesses 4 anos, muitas empresas ajuizaram a ação, tiveram seus trânsitos julgados, inclusive compensaram os valores. É aqui que estamos falando numa insegurança jurídica trazida pela modulação em razão na demora do julgamento pelo Supremo Tribunal Federal. Então, compartilho de todos os pontos colocados pelo doutor Reginaldo. E, por fim, ainda no tema da ICMS, eu trago a posição do Gilmar Mendes, que ele diz: o Estado democrático, tal como colocado pelo Norberto Bobbio, é um Estado burocrático, ou seja, que é custeado pela tributação. Portanto, a modulação não é uma escolha do juiz, é uma imposição da própria força normativa da Constituição. E assim cabe ao Poder Judiciário, nas palavras do ministro, igualmente não fechar os olhos para as consequências econômicas e sociais dos seus atos.
Então, um pouco isso que a gente viu ali no tema 69, quando se modulou os efeitos. Passo rapidamente por três outros temas de 2020 e 2021. Primeiro deles, ICMS Guerra Fiscal. Foi julgado a favor do fisco, entendeu-se que o estorno do crédito de ICMS pelo Estado de destino seria constitucional, e nesse caso aplicou-se a modulação, mas ela foi uma modulação diferente. Entendeu-se que ela valeria para trás, tá? Que é a regra, apenas para os autos de infração que já tivessem sido lavrados pelo Estado de destino. Caso o Estado de destino não tenha lavrado o auto de infração contra o contribuinte, o Estado de destino poderia autuar somente para os fatos geradores pós-decisão do STF. Então, essa foi a modulação dada nesse caso. Protegeu-se também as situações da Lei Complementar 160 de 2017. Como alguns sabem, essa lei permitiu com que os estados de destino convalidassem alguns benefícios fiscais. Então, nesse caso, houve uma remissão, um perdão com relação a esses créditos do passado. Então, essa foi a modulação na questão da guerra fiscal. Outra questão, outro tema interessante é o DIFAL, em que foi julgado a favor do contribuinte, entendendo pela necessidade de lei complementar para exigir o DIFAL, e aqui aplicou-se a modulação para que ela produza efeitos a partir do próximo exercício financeiro, que seria 2022, ressalvadas as ações judiciais. O que se discute hoje no tema do DIFAL, e que traz uma insegurança jurídica quando se refere à modulação, qual seria a data do ajuizamento da ação? Ou seja, se essas ações judiciais deveriam ser ajuizadas até a data do julgamento ou da publicação da ata. O ministro Dias Toffoli entendeu que é a data do julgamento, mas temos novos embargos de declaração para definir essa questão. E, por fim, a ADC 49, trazida pela doutora Renata. Ela foi julgada a favor dos contribuintes, mas a Fazenda Estadual ela pede para que sejam resguardadas as operações anteriores da ADC 49, como foi colocado lá. Ali, também, da mesma forma que o DIFAL, já temos 4 votos para que os efeitos da decisão sejam a partir do próximo exercício financeiro. E o ministro Barroso já protegeu os contribuintes que possuem ações judiciais, e lá ele diz, até a data da publicação da ata. Então, podem ver que cada situação tem a sua especificidade com relação à modulação de efeitos. O que se percebe ali nesse cenário, e aí é um pouco a minha conclusão. A composição atual do Supremo, ela é mais propensa a acolher propostas de modulação. Temos hoje uma modulação, que quem já me ouviu falando sobre modulação, eu chamo de modulação criativa, que é a modulação que o Supremo olha o caso a caso, olha as situações envolvidas em cada um dos temas, ouve os amigos da corte, ouve as partes, ouve os setores, e traz ali uma modulação prevendo várias situações. E, além disso, uma maior flexibilidade na aplicação dos requisitos para se modular. O que isso me preocupa? E daí eu venho aqui para o meu ponto de atenção, de reflexão, que, inclusive, ele está em linha com vários dos temas que foram colocados aqui pelos meus colegas. O que eu imagino que seria muito importante, e trago como ponto de reflexão, é que houvesse um maior diálogo institucional entre o Supremo Tribunal Federal e o Superior Tribunal de Justiça, especialmente no que a gente fala da matéria ser constitucional ou infraconstitucional. Isso talvez evitasse toda essa insegurança jurídica que a todo momento estamos falando, seja no julgamento de mérito ou na modulação de efeitos. Por quê? Temos várias situações em que o STJ já havia decidido de uma forma e se entendia que a matéria era infraconstitucional. Posteriormente, o Supremo veio a dizer que seria constitucional e julgou em sentido oposto. Isso traz essa insegurança jurídica, essa talvez efetiva necessidade de modulação, mas numa situação que o contribuinte ou mesmo o Estado já ficou numa situação de insegurança. Então, aqui, guerra fiscal, aconteceu isso, ICMS na base de cálculo PIS e COFINS, o próprio tema 962, trazido pelo professor Roque, alguns temas previdenciários. Então, a gente vem vivendo isso. Sabemos que, em junho de 2021, o STJ e o STF, eles firmaram um acordo
para racionalizar a atuação em questões de repetitivos, desses repetitivos, inclusive utilizando de uma inteligência artificial. Eu espero realmente que esse acordo traga frutos e que a gente possa, de alguma forma, aumentar esse diálogo entre os tribunais superiores, reduzindo essa insegurança jurídica. Quais são as consequências da modulação? E aqui foi falado até pela Ana Flávia, e eu compartilho dessa posição. Ela incentiva o lucro da inconstitucionalidade. O legislativo ele não se importa em fazer normas inconstitucionais. Ele acarreta um enriquecimento ilícito do Estado. Ele aumenta, sobremaneira, a indústria do contencioso tributário. E ele, de uma certa forma, acaba dando maior valor a elementos extrajurídicos em detrimento da nossa Constituição e do próprio direito. Então, justamente pensando em tudo isso, eu queria finalizar aqui a minha explanação, trazendo um trecho do voto do ministro Luiz Fux, presidente do STF, justamente no tema do ICMS na base de cálculo do PIS da COFINS, que ele diz assim: de alguma maneira, a modulação excessiva gera risco de estímulo à inconstitucionalidade conveniente e útil, pois se edita uma regra e até que seja declarada inconstitucional, ela vai produzindo efeitos. Depois de produzir efeitos, modula-se. E o passado é absolutamente esquecido. No mundo ideal, portanto, em matéria tributária, não deveríamos aguardar tanto para ter uma definição, seja de mérito ou de modulação. Deveria se modular menos e, portanto, julgar mais. Bom, eu espero aqui ter contribuído para o tema. Quero agradecer ao AB, meus colegas de painel, todos os ouvintes. Contem sempre comigo. Obrigada. Obrigada, Fernanda. Excelente exposição, não somente destrinchando todos a mudança do entendimento do STF, as consequências e as reflexões que a utilização da modulação de efeito gera no mercado jurídico. Eu gostaria que, em razão do adiantado da hora, finalizar esse painel e agradecer a presença do professor Roque Carraza, do Reginaldo Ângelo, da doutora Suzy Hoffmann, da Renata Cubas e da doutora Fernanda Pazello. Os temas foram muito atuais, tivemos uma ótima audiência no YouTube. Lembro a todos que ficará gravado esse painel e convido a todos os ouvintes aqui para o painel às 5 horas da tarde sobre outros temas também que geram bastante discussões e são muito atuais aqui no cenário jurídico tributário. Agradeço a participação de todos. Um abraço, um bom dia.